Eu e meu noivo, o Thiago, começamos a namorar em 12 de junho de 2017, noivamos em 12 de junho de 2018, então o Dia dos Namorados acabou ficando como nossa data. Logo que noivamos, escolhemos marcar o casamento para 12 de junho de 2020. Com o agravamento da pandemia em meados de março, a gente percebeu que não seria possível fazer o casamento na data inicialmente escolhida pela gente. E graças a Deus a gente conseguiu marcar para 12 de junho do ano que vem. E estamos muito esperançosos de que tudo ocorra da maneira que a gente sempre sonhou. Para quem não quer ou não pode adiar a realização de um sonho como Vitória, a autorização para a reabertura de casas de eventos públicos e privados no próximo dia 28 soa como música aos ouvidos de clientes e principalmente para os proprietários de buffet. Há 8 anos trabalhando no ramo, Camila planeja a retomada dos eventos depois de 5 meses de muita incerteza. Foi um transtorno muito grande para toda a área de eventos, a gente sentiu muito. Ao longo desses meses, a gente vem trabalhando em conjunto, vários grupos foram formados de buffet, cerimonialistas, trabalhando alternativas, né, querendo um contato com o governo para a gente trabalhar a nossa volta, o nosso retorno. Foram feitas também campanhas para ajudar o setor de eventos. Acostumada a eventos com 400 convidados, a empresária está remodelando os negócios aos novos protocolos de segurança, que permitem eventos com, no máximo, 100 pessoas. Embora a pandemia tenha provocado milhões de reais em prejuízos ao setor, a reabertura, mesmo adaptada, tem descortinado novas oportunidades. Agora a gente está abrindo essa possibilidade de fazer externos. Também há uma grande, demanda de outros formatos, né? O mini wedding, né? O elope wedding, que é um novo formato que é usado muito na Europa, nos Estados Unidos, e agora está chegando aqui com tudo. Movimentando cerca de 50 bilhões de reais por ano em todo o Brasil e muitos recursos, serviços e empregos, a reabertura anima os empresários do segmento e renova as esperanças de quem tem muito a comemorar. Não desistam do sonho que, se for necessário para caber dentro do seu formato, que façam um adiamento, mas que permaneçam com a data que vocês sempre sonharam, que eu tenho certeza que vai ser lindo, assim como a gente espera que o nosso seja.